Olá, seja bem-vindo. Eu sou Francisco Espínola e nós começamos agora mais um programa Entrevista Coletiva aqui na nossa TV Assembleia. Lembrando, esse programa também é exibido pela Rádio Assembleia 89.5 FM. Então, você pode estar nos ouvindo aí nesse momento e por isso muitas vezes a gente vai repetir o nome das pessoas que estão participando aqui conosco para nos identificar de maneira mais fácil para você. Hoje a gente vai falar um pouco sobre ciência e tecnologia no estado de Mato Grosso. Para isso, nós recebemos o secretário de Estado de Ciência e Tecnologia, Domingos Sávio. Secretário, muito obrigado por ter vindo. Seja bem-vindo aqui. Muito obrigado. Nos ajuda a fazer esse programa de hoje o jornalista Osmair Thiago, um dos grandes destaques do jornalismo aqui de Mato Grosso. Osmair, muito obrigado pela companhia. Um abraço para você e ao nosso telespectador aqui da tela da TV Assembleia Legislativa. Domingos Sávio, jovem ainda, promissor, ficou 16 anos como vereador na Câmara Municipal, agora prestando seus serviços ao nosso estado, junto aí ao governo mato-grossense. Vindo falar aqui do nosso programa de tecnologia, de ciência, enfim, nesse parque tecnológico, as escolas técnicas em Mato Grosso, né? Vários assuntos, cursos recém aqui no nosso estado, envolvendo profissionais de nível nacional, né? Tudo isso sobre essa nossa tecnologia, esses avanços que cada vez mais vem surpreendendo a nossa comunidade. Muita coisa hoje no nosso programa. Bastante coisa. Vamos começar então. O secretário Domingos Sávio tem 41 anos, como Osmair adiantou, bastante jovem, exerceu por 4 vezes o cargo de vereador aqui em Cuiabá. Ele tem graduação na área de administração de empresas e 2 pós-graduações. A primeira em gestão empresarial e a segunda em gestão pública. Além de ter sido vereador, ele foi secretário municipal de Desenvolvimento Econômico e de Agricultura aqui da capital. E agora está como secretário da CECITEC. A CECITEC, por sua vez, tem a missão de elevar a capacidade científica e tecnológica em setores estratégicos para o desenvolvimento sustentável do estado. Além disso, coordena o Sistema Estadual de Ciência e Tecnologia. FAPEMAT e UNEMAT estão vinculadas à secretaria, que também está à frente do processo do projeto de construção do Parque Tecnológico. Secretário, muita coisa. Como é que funciona essa engrenagem aí das políticas públicas para o setor de ciência e tecnologia? Primeiro, quero agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês, batendo esse papo aí, interagindo com toda a sociedade. Dizer que o governo do estado tem desempenhado e muito o seu papel na área da inovação, da ciência, da tecnologia. Nós temos fomentado muito o desenvolvimento científico e tecnológico no estado de Mato Grosso. E prova disso são as ações que nós a gente tem feito, né, à frente dessa secretaria. Nós temos pastas importantes ligadas à Secretaria de Ciência e Tecnologia, que é o Fundo de Amparo e Pesquisa do estado de Mato Grosso e a nossa tão querida Universidade Estadual de Mato Grosso, que o nosso objetivo é ampliarmos aí através de campos e cursos fora de sede para que nós possamos conseguir abranger um número maior de municípios, atendendo automaticamente um número maior de alunos a cada ano que se passa. E a prova disso é que nós já colocamos o cursos fora de sede da UNEMAT na cidade de Rondonópolis, e está previsto aí outros municípios que vão também ganhar os cursos fora de sede. A FAPEMAT, o papel importante é de fomentar, justamente através de apoio de pesquisas, é o que ela vem fazendo através do nosso presidente, professor Máximo, e uma prova disso é o recurso financeiro que a FAPEMAT aportou com relação ao parque tecnológico. Então a gente vem fazendo isso para justamente promover esse desenvolvimento tecnológico que o estado vem fazendo através de várias ações.
Vamos começar aqui pelo Parque Tecnológico. Em que passo que está o processo, o projeto de execução? Já está em edital? Como é que está funcionando? Recursos averbados, né? Como é que está essa situação toda aí, secretário? Bom, primeiro, o Parque Tecnológico é uma realidade. Dizer a toda a sociedade que o Parque Tecnológico, nós já tiramos o Parque Tecnológico do papel. É um projeto ali na região do Chapéu do Sol, onde nós teremos já lançado a pedra fundamental do fórum, do novo fórum de Várzea Grande. Nós já temos lá na região do Parque Tecnológico, na região do Chapéu do Sol, a Universidade Federal de Mato Grosso. É, nós já está em fase final de construção o IFMT, Instituto Federal de Mato Grosso, e teremos vários empreendimentos particulares. A UFMT também, né? Sim, a UFMT e IFMT. A UFMT já está 90% concluído. O IFMT, né? Inclusive, se eu não me engano, já funciona alguma coisa lá na região. Na UFMT já funciona e o IFMT está 75% concluído. Então, ali naquela região, nós estaremos, eu acredito que dentro de 40, 45 dias, nós já estamos em fase de elaboração do edital do processo licitatório e nós teremos aí aproximadamente em 45 dias, nós lançaremos o edital de R$8.363.000, que seria a construção do Centro de Inovação do Parque Tecnológico. E lá, ao lado do Parque Tecnológico, nós teremos disponibilizado uma área também de 8 hectares para futuramente construção da UNEMAT. Volto a frisar, todas as vezes que eu falo na construção de um campus da UNEMAT, é apenas o campus da UNEMAT na Baixada Cuiabana. Não é a transferência da UNEMAT de Cáceres, a sede da UNEMAT de Cáceres para Cuiabá. O que nós estamos pleiteando num futuro próximo. Uma expansão, né? Uma expansão da UNEMAT, um campus da UNEMAT para atender Cuiabá, Várzea Grande e a Baixada Cuiabana. Então, esse edital, nós deveremos soltá-lo em aproximadamente 45 dias. E aí nós, ainda no começo do segundo semestre, se Deus quiser, o governador Pedro Taques dará ordem de serviço para o Parque Tecnológico, que aquela região do Chapéu do Sol, nós já estamos chamando de Nova Várzea Grande, que será um polo tecnológico e de estudos com o FMT, IFMT, futuramente UNEMAT, Parque Tecnológico e vários empreendimentos da iniciativa privada já sendo colocados à disposição da sociedade lá naquela região. Uma nova cidade, né, naquele setor ali. Parece que o governador vai construir até uma nova ponte também. Já está em fase, em reta final, está 60% ligando concluído. Ligando já com a capital, né? Ligando Cuiabá, aquela região do Chapéu do Sol. Então, assim, é uma região que é muito promissora e eu costumo dizer que ali vai ser uma nova Várzea Grande, um polo de desenvolvimento tecnológico e científico, porque você vai ter ali o parque tecnológico com empresas de tecnologia se instalando no local e você vai ter a mão de obra ali sendo qualificada ao lado, que são que é a UFMT e o Instituto Federal Tecnológico e também, no futuro próximo, a Universidade do Estado de Mato Secretário, Grosso. Secretário, nós estamos no mês de junho agora, estou completando 4 meses dentro da pasta aí como secretário de Estado, né? Isso, era aquilo que o senhor pensava, já fez um balanço, como é que está essa nossa CCTEC, tem problemas ou vai mandar aí com o pé nas costas? Muito tranquilo. Primeiro, eu quero agradecer a minha antecessora, a professora Luzia Trovo, que nos deixou uma pasta muito promissora, uma pasta com projetos. 4 meses completou agora dia 4, né? Dia 8 completa. 8 de junho dia agora, 8 né? De junho completa 4 meses. E a professora Luzia Trovo fez um trabalho maravilhoso, um trabalho de base, um trabalho de projetos em andamento, e a gente está dando continuidade a esse trabalho dela. A gente está procurando fazer alguns pequenos ajustes na pasta. Que é natural isso, que cada secretário dite o seu ritmo de trabalho, né? Mas a professora nos deixou uma pasta extremamente promissora, com muitos projetos interessantes, e a gente está apenas dando a continuidade, fazendo pequenas adaptações para que possamos dar esse resultado para a sociedade. O senhor continua no PSD, né? PSD. Partido aliado aí à base governista. Nosso vice-governador. Fez essa troca que o senhor falou da professora Trovo por você na CCTEC, né, contemplando aí o seu partido. Sim. E falando em contemplar o partido, permaneceu também o vice-governador Carlos Fávaro como comandante máximo da Secretaria de Estado e Meio Ambiente dentro da SEMA, né?
Isso, também agradecer muito essa oportunidade dada a indicação do meu nome pelo partido, não só o vice-governador, como presidente do nosso partido, Carlos Fávaro, como também todos os deputados estaduais, nosso suplente de federal, o deputado Tampinha, o nosso senador José Medeiros, todos que nos avalizaram para estar assumindo a pasta de ciência e tecnologia, e nosso governador Pedro Taques, que muito bem nos recebeu lá, para que a gente pudesse estar mostrando aí o nosso trabalho. Falando nesse mês de junho, secretário, no início agora, né, da primeira semana do mês, o senhor já com um grande evento também dentro da pasta, Mato Grosso sediou a Maratona Tecnológica Internacional, buscando soluções para problemas não só da capital, mas também de Várzea Grande, essa segunda maior cidade do estado. 24 horas de trabalho, foi isso mesmo no final? Isso aí. A gente fez um sucesso muito grande com o Hackacity, né? O Hackacity é esse evento internacional que Cuiabá e Pernambuco sediou. Garanhuns, uma cidade lá no interior, e que sediou. E aí, juntamente com Cuiabá e Garanhuns, tivemos aí o Hackacity na Croácia, tivemos na Espanha, em Porto, em Portugal, lá que surgiu o primeiro Hackacity, que está se espalhando pelo mundo. E Cuiabá já saiu na frente, né, sediando esse evento maravilhoso, a um custo-benefício muito baixo. Nós conseguimos projetar Cuiabá para o mundo com um custo muito baixo, graças aos nossos parceiros, a nossa equipe da Secretaria. Eu quero parabenizar a toda a equipe da Secretaria de Ciência e Tecnologia, conseguiu parceiros que pudessem nos proporcionar um evento muito importante com um custo muito baixo. Então, esse evento começou na sexta-feira, na última sexta-feira do começo, agora primeira sexta-feira do mês. No início do mês de junho, né? No início de junho, e aí com palestras, né, de renomes nacionais, e depois no sábado eles entraram ali num shopping da capital, num espaço cedido pelo shopping da capital aqui, do Goiabeira Shopping, e ficaram 24 horas pensando em soluções tecnológicas para o município, para os municípios, mais especificamente de Cuiabá e de Várzea Grande. Nós tivemos 8 projetos apresentados, houve uma desistência, ficaram 7 projetos e houve um vencedor. E esse projeto vencedor foi um projeto na área da saúde, onde vai permitir que o cidadão que tiver com um problema de saúde, ele vai poder acessar a um aplicativo, ao site da Secretaria Municipal de Saúde, e saber aonde vai ter um médico especialista naquela área que ele necessita, naquele horário. Ele vai saber também, Francisco, aonde vai ter e as determinadas vacinas que terão nos postos de saúde. Ou seja, uma solução que partiu de jovens de universidades aqui do estado de Mato Grosso, e que são mentes brilhantes. Eu costumo dizer que são hackers do bem, não é? Tem os crackers, né? E tem os hackers. Esses são os hackers do bem. São aqueles cidadãos, aqueles jovens que estão cheios de ideias e querem aflorar, querem mostrar para a sociedade as suas ideias. E nós oportunizamos que aquele grupo de jovens, durante 24 horas, passaram a noite inteira, não é verdade, pensando em soluções tecnológicas. Cada cidade tem sua particularidade, né? e seus problemas. E aí eles conseguiram chegar a um número X de projetos. E o projeto vencedor foi esse. Tivemos projetos na área da educação, na área do empreendedorismo, na área de saúde, na área da segurança, né? E eu quero agradecer todos os parceiros, os profissionais que acompanharam esses jovens e ficaram pensando. Ao Cláudio, que é um dos idealizadores do Hackacity lá de Pernambuco, né? Que esteve aqui conosco, que passou a noite inteira lá no shopping, dando os encaminhamentos às professoras, os mestres que acompanharam esses alunos. Só no ano passado, no final do mês de maio, Osmair, nós levamos
Nós tivemos aí todo o acompanhamento para levar os alunos vencedores da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia do ano passado. Nós levamos para conhecer o Museu do Amanhã. Foram 12 pessoas, 6 alunos e 6 professores que foram conhecer o Museu do Amanhã. Foram aqueles alunos que ganharam o prêmio na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Foram recebidos no Palácio pelo governador Pedro Taques, que muito valoriza essa área da educação, da inovação, da tecnologia. Enfim, nós estamos oportunizando tudo isso para que aqueles jovens, aquelas mentes brilhantes que nós temos aqui ao nosso lado, fiquem aqui no estado de Mato Grosso e tragam resultados para nós. Eu costumo comparar o seguinte: é o olheiro que vai lá no futebol de várzea detectar aquele bom jogador. O talento que está surgindo. O que nós estamos fazendo é nada mais, nada menos que isso. Nós, o estado de Mato Grosso, está oportunizando, está olhando, falou: olha, ali tem futuro. E nós estamos dando oportunidades aqui no estado de Mato Grosso. Nós não estamos permitindo que outras pessoas de fora levem as nossas mentes brilhantes para fora daqui. Porque muitas vezes eles levam e aí quando ele retorna para cá, retorna com um preço muito caro. Não é verdade? Então é muito. Você está oportunizando, assim como no mundo futebolístico, você vai nas bases, no futebol de várzea, lá no interior do estado, buscar aquele craque. Nós estamos fazendo a mesma coisa com relação à ciência e tecnologia. Nós estamos oportunizando aquelas mentes brilhantes que têm ideias inovadoras de desenvolvimento de softwares, de soluções tecnológicas para uma melhor qualidade de vida nas cidades, que é onde nós moramos. A gente está oportunizando que essa pessoa possa estar mostrando e possa estar ajudando o estado aqui. Secretário, para fechar esse assunto, Chico, antes de maratona aí... Deixa eu só emendar uma pergunta nessa de maratona. Uhum. O senhor falou que teve um projeto que foi vencedor, que é a criação de um aplicativo que vai identificar na área da saúde aonde existem as vacinas que estão disponíveis, etc. Médicos especialistas e tal. O que acontece agora? O Estado, ele apoia essa iniciativa para que o projeto seja desenvolvido e o aplicativo se torne realidade? Bom, primeiro passo, nós já iremos marcar uma audiência com o prefeito Emanuel Pinheiro e com a prefeita Lucimar, na Várzea Grande. Nós iremos apresentar isso, né, e dizer: olha, aqui está a equipe idealizadora desse projeto que vai melhorar a qualidade de vida da população. Iremos apresentar isso e nós esperamos o apoio, né? O Estado já está fazendo a sua parte e está fomentando isso, e nós iremos entregar esse projeto pronto aos prefeitos Emanuel, Lucimar, e vamos colocar a disponibilidade do Estado inteiro, não só aos dois prefeitos, mas prefeitos de todo o Estado de Mato Grosso, né? De todo o interior. Nós vamos colocar à disposição esses projetos e nós esperamos que os municípios, que são os principais interessados, nos ajude a estar fomentando isso ao custo zero. Isso que é importante hoje: se você for pagar uma pessoa para desenvolver uma solução tecnológica que já esteja no mercado de trabalho, essa solução vai custar milhões e milhões de reais para os municípios. Então nós iremos, a partir de agora, dar continuidade mostrando e colocando à disposição desses prefeitos essa solução tecnológica. Fechando esse primeiro bloco aqui da nossa entrevista e também sobre esse assunto voltado com relação à Maratona Tecnológica Internacional, secretário, o evento em si, né, ele buscou um equilíbrio entre recursos humanos e tecnologia. Esse foi o diferencial do evento, dessa maratona? Correto. Ela unificou um aplicativo, aplicativos, né, uhum, que vão beneficiar a sociedade, entendeu? Que vão beneficiar a sociedade, e ao mesmo tempo ela oportunizou aquele grupo de pessoas, uhum, que puderam colocar para fora as suas ideias. Buscando o RH e a tecnologia. Justamente. Você vai ao mesmo tempo resolver aquele problema daquele cidadão que está lá no interior, que está lá num bairro carente e que ele tem uma especificidade médica para que ele busque um tratamento. E ele vai conseguir dizer necessariamente aonde que ele vai encontrar aquilo. E outra, aquilo lá vai servir também para que o município fiscalize a questão da assiduidade médica nas policlínicas. Ora, se aquele médico é para estar lá em determinado horário e o cidadão vai lá e ele não está,
é porque ele tem que ser penalizado. Então é uma forma do próprio cidadão também fiscalizar o atendimento na saúde. E o prefeito vai ter o controle de tudo isso. E até na questão das vacinas também, né? Eu, como pai, muitas vezes preciso vacinar meu filho, não sei exatamente em qual posto está disponível aquela vacina. E aí facilita bastante. E lembrar também a importância de ser um aplicativo para celular. Hoje a gente acha que a tecnologia não está disponível, mas todo mundo tem celular em todo lugar, em todas as classes. E está na mão, né, Francisco? Pequeno detalhe a vocês, que os ônibus têm Wi-Fi, têm a internet. É importante dizer que nas praças públicas, em alguns locais, por exemplo, como é o exemplo do Parque das Águas, tem internet. Então o cidadão tem toda uma facilidade para ele saber aonde ele vai. Dentro do ônibus ele pode já estar consultando o local que ele vai. Então isso é hoje, pensar numa cidade inteligente. Dentro de bares, restaurantes, enfim, qualquer chega lá, lugar, o Wi-Fi, já você acessa, já pega, né, a senha. Então isso é o começo, involuntariamente o cidadão está fazendo parte de uma rede de cidades inteligentes. Esse é o objetivo do Estado de Mato Grosso, está fomentando isso. Nós estamos voltando, mostrando para o cidadão que, olha, a partir de agora, desse momento, você vai entrar, você vai estar vivendo numa cidade inteligente, onde tudo você consulta através do celular. Você tem um mundo na palma da sua mão. Então, através disso, quando o cidadão perceber, ele já vai estar vivendo numa cidade inteligente. É esse o nosso objetivo. Bom, nós chegamos ao final desse primeiro bloco, passou rapidíssimo, passou voando. Estamos conversando aqui com o secretário de Estado de Ciência e Tecnologia, Domingos Sávio. A gente está falando exatamente sobre a questão da ciência e tecnologia no estado de Mato Grosso. Voltamos, temos um segundo bloco. Eu quero esclarecer um pouco mais ainda a questão do parque tecnológico, buscando o objetivo, porque não é simplesmente uma construção, uma obra. Tem um objetivo por trás daquilo tudo ali. E também falar um pouco para você que vai existir agora, tá sendo soltado agora pelo estado de Mato Grosso, um edital para bolsistas, para professores bolsistas. Então você que é professor, fique atento aí, tem uma novidade que nós vamos tratar no próximo bloco. Voltamos rapidinho. Estamos de volta com o programa Entrevista Coletiva. E falamos aqui com o secretário de Estado de Ciência e Tecnologia, Domingos Sávio. Nos acompanha e nos ajuda a fazer esse programa, Osmair Thiago, e eu sou Francisco Espínola. Lembrando, Francisco, conosco também a nossa rádio FM da Assembleia Legislativa, sintonizando em 89.5, acompanhando essa entrevista com o secretário Domingos Sávio. Boa lembrança, Osmair. A gente retomando no bloco anterior, antes de sair, eu falei que tinha novidade para professores bolsistas. Tem um edital na praça aí, como é que é, secretário? Explica pra gente. É Mediotec? Isso. 303 vagas. 303 vagas para professores bolsistas do Mediotec. É importante dizer, mostrar para a população o que é o Mediotec. Mediotec é um programa que o governo federal, em parceria com o governo do estado de Mato Grosso, está soltando aí na praça agora no segundo semestre de 2017, que o objetivo é qualificar os jovens que estejam estudando a partir do segundo ano do segundo grau. Ou seja, aquele jovem, ele vai estar fazendo o segundo ano do segundo grau, a partir do segundo ano do segundo grau, e ao mesmo tempo vai estar fazendo um curso técnico profissionalizante. Então, ao mesmo tempo que ele faz a partir do segundo ano do segundo grau, ele faz um curso profissionalizante. Ele sai, ele termina o segundo grau, pronto para o mercado de trabalho. E nós iremos oferecer, o estado de Mato Grosso vai oferecer 4 mil vagas para esses jovens no estado inteiro, em todas as regiões do estado de Mato Grosso. Esses selecionados, secretário, como que será o meio de avaliação para esses profissionais? Bom, aí nós iremos contratar os profissionais para darem aula no Mediotec. São 300, aproximadamente 300 profissionais bolsistas, que são cadastros, reservas, ou seja, aqueles profissionais que passarem no teste, nós iremos formando as turmas e iremos iniciando as aulas. Então, são 300 profissionais, que o edital vai até o dia 8 de junho de 2017. Para maiores esclarecimentos, basta acessar o site da CCTEC, cctec.mt.com.
www.sebrae.gov.br e lá vai ter todas as especificações desse edital. É importante dizer que aquele professor que queira dar aula no Mediotec, que mora na região do Araguaia, ele vai disponibilizar os seus dados para a Escola Técnica de Barra do Garças. Aquele professor que mora no norte do estado, lá nós temos duas escolas técnicas, que é de Alta Floresta e de Sinop. Então, todos os municípios serão contemplados, secretário? Nós iremos contemplar 56 municípios, quase a metade dos municípios. Tá? São 56 municípios que nós teremos esses cursos técnicos. Nós iremos formar aproximadamente 142 turmas, aproximadamente 4 mil alunos serão qualificados e colocados no mercado de e trabalho. A validade então, desse... se não está no município, está perto, está do lado ali. Com certeza, com certeza. Se não tiver naquele município, está no município vizinho. E muitas vezes não teve a demanda, aquele município não nos solicitou essa demanda, por isso que muitas vezes não está no seu município. Validar o processo seletivo... até o dia 8 agora. O processo seletivo que tem a durabilidade de 2 anos, né? E aí são cadastros reservas de anos, bolsistas. Isso. Esse curso é de 2 anos a 2 anos e meio, dependendo do curso que ele quis, do curso profissionalizante que o aluno escolher. Essas matrículas vão ser abertas nas próprias escolas estaduais dos seus respectivos municípios. Nós teremos 37 tipos de cursos profissionalizantes diferentes à disposição desses alunos. Então, por exemplo, isso já está pactuado com o governo federal. Então, por exemplo, nós temos aí cursos profissionalizantes de enfermagem, de matemática, né? São vários tipos de cursos diferentes. Na área técnico-agrícola, zootecnia, agropecuária, são 37 modalidades de cursos diferentes que nós estaremos disponibilizando nos 4 cantos do estado de Mato Grosso. Isso é um avanço no ensino profissionalizante, no ensino técnico que o estado de Mato Grosso está ofertando em parceria com o governo federal para a sociedade matogrossense. E aí gera renda extra para os professores que vão atuar nessa área e uma oportunidade ímpar para os alunos se qualificarem. Não tenha dúvidas disso. É um investimento de 40 milhões de reais somente em ensino profissionalizante. Eu quero passar um dado muito interessante para vocês. O estado de Mato Grosso tem 9 escolas técnicas estaduais. 9. Nós estamos agora em construção mais 8 novas escolas técnicas estaduais, praticamente dobrando. Na semana que vem, na próxima semana, que é aproximadamente 10 dias, nós teremos uma nova surpresa com relação à escola técnica estadual, que o governador Pedro Taques vai estar anunciando para toda a sociedade mato-grossense. Então, são 18 escolas? Ao todo são 9 escolas. Não. E estão em construção mais 8 escolas. Né? Então são 17 escolas técnicas à disposição, que vão estar à disposição ainda na gestão do governador Pedro Taques. Então, adianta para nós aí um pouco qual que é essa novidade? Eu não posso, isso eu vou deixar a critério dos chefes, para o governador Pedro e para o vice Carlos Fávaro, que vão anunciar em breve uma notícia muito boa aqui para a Baixada Cuiabana, viu? Então vai ser uma surpresa muito, muito boa para toda a sociedade. Mas só para se ter uma ideia, Osmair e Francisco, no final desse ano e no ano de 2018, vai totalizar aproximadamente mais de 120 milhões de reais apenas na educação profissionalizante, entre construção de escolas técnicas estaduais e investimentos do Mediotec. Só de escolas técnicas estaduais são 80 milhões de reais que estão sendo gastos, né, o governo federal em parceria com o governo do estado, em construção de 8 novas escolas técnicas e mais 40 milhões de reais com o Mediotec em parceria com o governo do estado. Só aí são 120 milhões de reais. Temos mais 8 milhões de reais no Parque Tecnológico da Várzea Grande. Ou seja, é muito investimento em 2 anos recente agora, só em ensino técnico, só em tecnologia, só em inovação que o estado está ganhando de presente. Secretário, eu queria realmente aproveitar esse gancho que você citou aí do Parque Tecnológico e retomar. A gente falou um pouquinho no primeiro bloco sobre a questão do Parque Tecnológico, o senhor explicou sobre a obra, etc., a magnitude do investimento que vai ser realizado lá. Mas eu queria esclarecer um pouquinho, não é só uma obra
física, qual que é o objetivo principal do Parque Tecnológico? Para que, que ele serve efetivamente? Bom, o objetivo do Parque Tecnológico é trazermos empresas de desenvolvimento de tecnologias para uma determinada situação, para um determinado segmento. E aqui nós temos vários segmentos. Por exemplo, nós temos empresas de telefonia que já nos procuraram para se instalar dentro do Parque Tecnológico. Nós temos empresas de desenvolvimento de tecnologias voltadas ao agronegócio, voltados a equipamentos. Todas essas empresas têm interesse no estado de Mato Grosso em estar desenvolvendo tecnologia para um determinado segmento. E aí nós temos telecomunicações, nós temos o setor do agronegócio, tanto a tecnologia dos maquinários quanto softwares para esses maquinários, ou seja, eu quero desenvolver um software que vai trabalhar o trator sozinho, que vai ligar o trator, que vai fazer a colheita, que vai fazer isso. Eu quero desenvolver uma empresa de tecnologia que vai pensar no beneficiamento daquele produto. Nós temos N empresas voltadas ao agronegócio que têm interesse em se instalar aqui no Parque Tecnológico. Voltados à telefonia, voltados a setor estratégico como serviços, enfim, é uma infinidade de segmentos que nós vamos colocar o Parque Tecnológico à disposição. O governador Pedro já determinou que seria uma SPE, Sociedade com Participação Específica, justamente para atrair esses investidores para o estado de Mato Grosso. O que nós queremos é transformar o estado de Mato Grosso, com esse parque tecnológico, em regiões avançadas, como Pernambuco, como Recife, Pernambuco, como Santa Catarina. Hoje, se vocês perguntarem qual é a principal economia da região de Santa Catarina, muitos vão dizer que é o turismo, e não é. São os parques tecnológicos, são setores de serviços dos parques tecnológicos, como o Alfa, como o Sapiens, que existem lá há 30 anos e que nós estamos avançando muito a partir de 2 anos para cá. O que nós queremos é voltar os olhos da tecnologia, da inovação para o estado de Mato Grosso, uma vez que nós temos aqui matéria-prima, nós precisamos de estar trazendo não só essas matérias-primas que a gente exporta, né, mas nós precisamos desenvolver um polo tecnológico aqui através de ações como o Parque Tecnológico. E já tem muitas empresas nos procurando, conhecendo o projeto e já tem interesse em se instalar ali na região do Chapéu do Sul. A ideia não é parar de vender commodities como a gente vende, mas agregar a economia, valor como... Através de tecnologia, agregar tecnologia a esses produtos, tanto a esses produtos quanto aos serviços que giram em torno do agronegócio. Então nós podemos explorar muito mais isso através de soluções científicas e tecnológicas e aí darmos soluções para esses empresários, para esses agricultores e que saiam com um produto muito mais agregado do estado de Mato Grosso. Secretário, no primeiro bloco o senhor falou da criação aí da Unemate lá no em Várzea Grande, né? Parque do Sol, Vale Chapéu do Sol. Chapéu do Sol. Essa é a Unemate para nós aqui na capital. Eu sei que tem novidades também. Inclusive o governador deixou nas suas mãos, né, para executar o projeto, a CCTEC, fazendo esse estudo a pedido do governador de 4 novos cursos aqui na capital. É isso mesmo? Isso mesmo. Na nossa Cuiabá? Isso. Assim como o governador realizou um sonho de Rondonópolis, levamos para lá 3 cursos fora de sede para Rondonópolis. E aí eu quero agradecer muito ao prefeito José Carlos do Pátio. Muito obrigado pela sua parceria, prefeito Zé Carlos do Pátio. Prefeito, juntamente com o governador Pedro Táxi, realizaram um sonho da população de Rondonópolis, que é levar a Unemate para Rondonópolis com cursos fora de sede. Hoje já temos lá em Rondonópolis Ciências da Computação, Pedagogia e estamos implantando o curso de Direito, tão sonhado curso de Direito. E não é diferente aqui em Cuiabá. O governador Pedro Táxi já nos determinou o estudo, já está muito avançado, já com a Unemate, de trazermos 4 cursos fora de sede para Cuiabá, que serão implantados na Escola Técnica Estadual, que está sendo construído ali no bairro Carumbé. Mas, enquanto não termina a construção, nós iremos disponibilizar alguns locais aí, algumas escolas estaduais, para que a Unemate venha com os cursos fora de sede para Cuiabá.
tão sonhado curso fora de sede da Unemate aqui em Cuiabá. Esse sonho vai ser realizado pelo governador Pedro Taques, que vai estar dando esse presente para a população de Cuiabá, Várzea Grande, quando toda a Baixada. Quando é que isso acontece? Cuiabá, o governador deixou nas suas mãos? Já no segundo semestre. Segundo semestre. A nossa intenção é óbvio que nós precisamos respeitar o conselho da Unemate. Primeiro, nós temos que ter o aval do conselho da Unemate, respeitando o conselho da Unemate, mas já foram determinados esses estudos, já está bastante avançado. A reitora Ana de Renzo tem sido uma grande parceira defendendo esse projeto da Unemate aqui em Cuiabá. Então nós teremos aí pedagogia, administração, direito e também engenharia de produção. Esses nós estamos estudando. Novos cursos. São cursos que nós buscamos aí, que nós fizemos um estudo em cima deles, que são os cursos mais procurados. Vamos só repetir, no momento. Secretário. Os cursos quais são? Direito, administração, engenharia de produção. Aí nós estamos definindo pedagogia, letras, né? Mais ou menos nessa linha para que nós possamos implantar aqui. Mas quatro cursos o governador Pedro Taques já nos determinou que nós colocamos. Segundo aqui. Semestre. Segundo semestre. Já a nossa intenção é, lógico, respeitando todos os trâmites internos da Universidade Estadual de Mato Grosso, da Unemate, mas a nossa meta é lançarmos vestibular ainda no segundo semestre, que específico para esses quatro cursos. São muitas novidades bela notícia. Eu não falei ainda do MT Ciência, que é a carreta da ciência, é uma carreta que já está sendo construída lá em São Paulo, que vai percorrer todo o estado com experimentos científicos, é uma carreta imensa, que dentro dessa carreta nós vamos estar levando cursos profissionalizantes, nós vamos estar fazendo experimentos científicos com os alunos dos quatro cantos do estado. A carreta vai fazer parte desse projeto do governo, já que está andando com... Nós vamos anexar a carreta Caravana da Transformação. Tem tantas novidades, as escolas técnicas estaduais. Ah, outra coisa, Osmair e Francisco, estamos lançando no mês de junho o tão sonhado MT Vest. Nesse mês agora ainda, então. Já lançamos o edital já está na praça, nós iremos fazer o MT Vest para todo o estado de Mato Grosso, não só para Cuiabá e Várzea Grande. Aqui Cuiabá e Várzea Grande vão ter os cursos presenciais, mas nós iremos disponibilizar. Serão contemplados com EAD, que serão a mesma aula que os alunos terão em Cuiabá e Várzea Grande, nós iremos disponibilizá-los na nossa plataforma, que serão Educação à Distância. Temos o NEAD, Núcleo Estadual de Educação à Distância, que já foi concluído, já temos 40 alunos formados pelo NEAD. Nós temos muitas ações boas. O governador Pedro Taques tem investido muito nesses estudos, na parte da educação tecnológica e científica para o estado de Mato Grosso, e a prova disso é esse evento, o HackaCity, que foi um evento internacional, que nós colocamos o nome do estado de Mato Grosso a nível internacional. Lembrando a quem nos ouve pela Rádio Assembleia 89.5, sou Francisco Espínola, estou acompanhado aqui de Osmair Thiago, estamos falando com o secretário de Estado de Ciência e Tecnologia, Domingos Sávio. Secretário, eu quero abordar um outro assunto interessante aqui, importante, principalmente nessa economia nova que a gente vive, uma economia digital, colaborativa, completamente diferente. O governo do estado, ele desenvolve um projeto na área de startups, de células empreendedoras. Para quem não sabe, startups, o que que são? Explica. Startups, eu vou dizer uma linguajar bem popular, é o pontapé inicial de uma empresa voltada à tecnologia. Quando se fala, vamos promover startups, vamos fazer... aí temos startups weekends, que são finais de semana, que muitos alunos vão bolar soluções tecnológicas e de lá eles começam pequenas empresas. Depois que eles começam e a ideia vê que vai dar certo, depois que um tutor fala, essa ideia vai dar certo, essa empresa passa aí, essa ideia passa aí para uma incubadora. A incubadora que vai, o próprio nome já diz, ele vai incubar aquela ideia, ela vai mostrar os caminhos que aquele grupo de pessoas tem para que essas ideias possam ser desenvolvidas. E o estado de Mato Grosso tem feito isso através da equipe da CCTEC. Ultimamente nós estávamos desenvolvendo startups
ali na antiga sede da Secretaria de Estado de Cultura. Hoje nós levamos isso para a Arena Pantanal, uma parceria com a Secretaria de Estado de Educação e também a Secretaria de Cultura, a equipe da Secretaria maravilhosa de Cultura, que nos ajuda muito através da economia criativa, ou seja, todas essas ações são linkadas uma com a outra, as startups, as incubadoras, a economia criativa, que visam buscar ações lá de baixo e visa dar esse encaminhamento para aquelas ideias inovadoras. Células empreendedoras, lançamos há aproximadamente 15 dias atrás o genésio do Células Empreendedoras, já está percorrendo as universidades. Qual que é a ideia das Células Empreendedoras? É desenvolver o empreendedorismo dentro das universidades. Osmair Francisco, na minha época, você falou que eu sou jovem, não sou tão jovem assim não, mas na minha época... Tem a minha idade, então tem que falar que é jovem. Então vamos lá, na nossa época nós dizíamos o seguinte, tínhamos aquela matéria de EMC e OSPB, Educação Moral e Cívica, Organização Social e Política do Brasil, não é verdade? OSPB. Eu tive muita OSPB, educação, mas que saudade daquela época, né? Hoje, nós temos o programa Células Empreendedoras, que é mais ou menos naquela linha. Nós vamos dentro das faculdades e dizer para aqueles alunos que estão próximos de formar. Nós começamos a dar palestra dizendo a ele, olha, abra o olho para o empreendedorismo. O caminho é esse, é desenvolver o empreendedorismo nas universidades. Então, o Células Empreendedoras já foram lançado pela CCTEC e o Genésio, que é referência em Células Empreendedoras, já está nas universidades, nos quatro cantos do estado de Mato Grosso, já desenvolvendo esse papel do Células Empreendedoras, que é justamente fomentar e buscar e cutucar aquele jovem que está nas universidades, provocá-los no intuito de serem empreendedores. Aí nós temos parcerias com o Sebrae, que essa parceria é maravilhosa, o Sebrae é muito partícipe em todas essas ações. E então, isso tudo é focado em uma área específica ou são diversas áreas? São diversas áreas. Aonde o cidadão tem uma ideia de desenvolver alguma empresa, desenvolver o empreendedorismo, seja qual área for, vai o programa Células Empreendedoras, é justamente para isso, para tentar fomentar essas ideias inovadoras que estão aí dentro das nossas universidades. Também é importante dizer que lançamos o edital da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Lançamos em 10 escolas aqui em Cuiabá, com o Instituto Jovem Empreendedor, que já está fomentando aquelas ideias de feiras de ciências, né, que nós tivemos aí, o governador recebeu há 10 dias atrás, os vencedores do ano passado, que foram para a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, tiveram ideias de mecatrônica muito interessante. Teve lá um sabão diferente, desenvolvido com outro tipo de produto, teve várias ações, teve um aluno que ganhou pelo segundo ano e que foi premiado aí com uma viagem para conhecerem aí o Museu do Amanhã. O governador foi recebido pelo governador Pedro Taques. O governador, ele ajuda, ele gosta muito de fomentar esses jovens aprendizes. Então, nós estamos fazendo muito pela questão da inovação, nós estamos promovendo muito a questão do desenvolvimento técnico-científico no estado de Mato Grosso. Osmair, nós estamos chegando ao final do programa, você gostaria de fazer uma última pergunta? Não, só parabenizar o secretário, porque parece que ele chegou dentro da CCTEC e deu um choque de gestão ali. O RGB é movimento nos quatro cantos por parte da secretaria e é isso que a gente gostaria de ver, secretário, que o senhor continue nesse mesmo pique, nessa mesma boa vontade, nesse todo o seu arrojo aí, revolucionando o setor. Parabéns, sabe que tem muita coisa pela frente ainda, né, voltado. Hoje, quando se trata em termos, né, de coisas boas, você busca primeiro dentro da tecnologia. E o senhor está no caminho certo. Nosso parabéns, tá? Continue sempre assim. Eu que agradeço, Osmair. E uma coisa eu tenho que, primeiro, agradecer a Deus pela oportunidade, agradecer ao governador Pedro, agradecer ao vice Carlos Fávaro, a toda a bancada do PSD. E eu posso ter a certeza de uma coisa, que nós estamos no caminho certo. Nós estamos promovendo, muito apoio do governo do estado, desenvolvimento tecnológico e científico, e Mato Grosso vai ser outro, já está sendo outro, com todos esses investimentos
investimentos nessa área profissionalizante. Então, nós estamos no caminho certo. No mundo que vivemos hoje, é tudo se... É um mundo da tecnologia. Se volta através da tecnologia. Eu não tenho dúvidas disso. E nós temos, e nós teremos, eu espero voltar aqui mais vezes, para trazer muito mais novidades. Já está vocês. Convidado aqui. Não tenho dúvidas disso. Pode até já... Olha, entra em contato com a gente aqui em primeira mão para o nosso telespectador. O senhor deu boas novidades, né, nesse momento. No momento que o país precisa disso, né? De boas novidades. Vamos falar de coisa boa, não é verdade? Eu brinco, governador. Eu venho aqui para trazer só notícia boa para o senhor, viu? Tirando a falta de recurso, mas a notícia é boa, né? Então é isso que a gente tem dado esse resultado aí, graças a Deus. Secretário, agradecendo a sua presença, mas eu preciso fazer uma última pergunta. A gente falou bastante sobre tecnologia e tem um lado social, aí muitas vezes as pessoas não têm acesso ou não conhecem a tecnologia. Tem algum programa para inclusão digital? Sim, nós temos o CATIS, né? Nós temos em mais de 110 municípios, são os kits de computadores que foi distribuído há 3 anos atrás e que estão inseridos em mais de aproximadamente 115 municípios, tem um kit de computador. Muitos prefeitos que nos assistem nesse momento, você pode ter certeza que no seu município tem um CATIS e muitas vezes não está sendo bem utilizado. Então façam esse levantamento, nós temos o controle de todos esses kits de computadores que foi distribuído através de emendas parlamentares e nós estamos nesse momento aí praticamente 100%. Secretário, dos... e os prefeitos estão assistindo aí, porque nós hoje... Estamos via satélite para todo satélite para o Estado, para o Brasil e para o mundo. É muito importante. Agora, muitos municípios não estão sabendo aproveitar os kits de tecnologia, porque esse kit são 10 computadores, mesa, ar-condicionado, enfim, é um kit completo e que muitas vezes estão sendo utilizados para a própria, para sem aquela finalidade que é de promover os cursos de informática, cursos que requerem computadores. Mas nós temos o kit, eu brinco, é KitKat, né? São os CATs, né? Os CATs em mais de 110 municípios no estado de Mato Grosso. Chegamos ao final do programa, agradecemos aqui a boa informação do secretário de Estado de Ciência e Tecnologia, Domingos Sávio. Cumprimos mais uma vez a missão da TV Assembleia, que é levar informação de qualidade para você. Lembrando, eu sei que o tempo está estourado, Maico, calma, já estou acabando. Lembrando apenas que você que nos assistiu aí, viu ou ouviu através da Rádio Assembleia, muitas vezes não entende bem. Imagina que essa questão da tecnologia, de empreender ou de uma startup é uma coisa muito distante. Mas, muitas vezes, você acessa no seu celular um aplicativo, por exemplo, o Uber, que surgiu de uma ideia e foi apoiado e começou em uma incubadora, em uma startup, e o cidadão que inventou aquela coisinha hoje não está mal de vida, não. Então, coloca um pouco a cabeça para pensar e veja que tem muitas oportunidades aí à sua frente. Muito obrigado e até a próxima oportunidade.